Essa alteração da magnetosfera atualmente interfere com a própria vida e, como nós sabemos, foi traduzido na morte de pássaros, peixes e animais. Quando eu pesquisei lá em Arkansas o que aconteceu com a morte de 5.000 pássaros, consegui verificar através de medições de radar de 3 dimensões que existiu uma anomalia magnética a uma altura de 10 a 12 quilômetros por cima do local onde os pássaros morreram.